No canal aberto desta quinta-feira, vamos falar, entre outros assuntos, sobre contrato de união estável e de casamento. Os fatos do dia na capital e no interior, entrevistas, a previsão do tempo, esporte e uma agenda completa de arte e cultura. O canal aberto vai ao ar da 1 às 2 da tarde.